Membro de prensa, bom dia, bom vinda a minha natureza que está seguindo nós via de social media. A minha inta me quer bem riba o tema de racha não de mentira de MNC presidente do país Ruben, em caso que ele me viu cruz e para meio de carta que ela manda já bierna para media me também rato mostra pueblo vez mais riba sua mentira. Ele me viu cruz manda carta já bierna caminha com esta pretender que é um problema interno de impor e que problema aqui está afetando a governação. Na minha comissão, eu disse que o senhor Evelino Cruz ganha para sobre o Evelino Cruz, o governo, fez dia que ela comissão está tendo problema de turdinam e não está a água, está a problema de água, está a problema. E o problema aqui está afetando a governação, fez dia 1. Para Kiko, a governação aqui está formada uma base de corrupção. O governo que a forma passar a possibilidade de cometer atos de corrupção, nepotismo e patronagem, e a base de sei não a arranca na outro cada vez e me força com outro e nas logra de cinta e não quase 3 anos. Na junho 4, nosso acordo com a senhora Marisol López Trump, a binida tem problema com o seu partido, caminha com o segundo Andin Becker, professor Andin Becker, lá vai dizer que tem que abandonar o partido e me tem que avisar com a senhora López, como um social veitascaper, um gente que estuda comportação de gente e interação de gente na sociedade, não um jurista, não um professor de lei, maneira que Andin pretende que está a donar Andin um labá, um stricá, um gumá, para o que trata lei, e explica Andin, hobby bom claro, Andin não está compreendendo com a lei está funcionando, Andin não está compreendendo com a nossa constituição está funcionando, e Andin não está compreendendo nem com o estatuto disso mesmo partido a funcionar e na lugar que o social veio a escapar aqui, dos expertos de terreno social aqui, abandonar o partido e abandonar o governo, ela manda Andin mais cinta de uma esquina e ela queda bofta Andin desse dia e até que o semana passada, como de basta lá, queda cai. Depois de bofta Andin, mas como de começa a bofta o senhor Dangui Odiber e também ela começa a bofta o senhor Cris Romero e também mostra não arriba na comportação que o segundo me comandou não está adequado e não está íntegro. Que me está aqui, está vindo para a conta de Evelino Evo Cruz. Se um minister tem que vir para fora, sair do parlamento, vir de meu governo, vir de sábado, que a boa comportação não está íntegro e que o meu colega não tampouco está íntegro, e agora ele botou um problema sério. E o problema aqui não é um problema que nasce de que a pessoa aqui está abrindo o partido. Se ela não se acorda, a senhora aqui a sostener, pois está em vagabunderia, foi de parlamento, anto ora que ela vem de governo, ela vai contra o Bolsonaro. Pero importante está para realizar se que a senhora aqui a sostener, pois está em fechoria, para quase, quase 2 anos e meio. É momento que o problema a start de governo aqui, está até feito promedia com o governo que é assim. Então, você não se acorda com o senhor Odiber, nem caso que não, a começar com isso, por meio acto no tempo, e estava um ataque contra o Kernes local, que estava um acto de nepotismo e patronagem aberto para tomar lugar, e tudo rende no parlamento, inclusive Marisol López Trump, mas tudo está em MEP e por a aceitar essa aqui, agora criticar no parlamento e comportação aqui, mas na altura bendição nem. E e essa aqui estava boa, isso é promê. E assim vai mirar diferente e não a cometer diferente acto. Não. E somente agora que o pueblo e prensa alanta, hobby pisar contra um dinagende, não, que estava a cometer acto não, de imoralidade, de corrupção, de nepotismo, de patronagem, de momento e só vai mirar que não faz algo. Se não, na ahon cada tapa para o outro. Ora nós recebemos uma carta de Beiva Cruz, que também se atende, mas recebemos uma carta de Howell e Partido Por. Que avisa que não estou sustentando Marisol López Trump, mas me tem ângulo comunístico, porque sou ordenado contra a da imprensa, a Howell avisa que não sabe o que está passando e me pode dar um comentário. Está estranho e me está querendo parte sim, que eu estou sustentando a carta, porque sou nada firma, segundo o que não é para firma, mas que está aqui que ela firma, provavelmente não. Então, ora a carta aqui que se quer ela avisa que o Conselho de Ministros, do assunto que o ministro que López Trump está sujeito a tur de cima de mídia, não lá decidir que o outro basta e não está de ministrado, não também quita sua carteira. Agora, vários ainda explica, senhor Becker, e
inclusief. Maar ik commandeer een amigo íntimo de Diego te trago in de oficina de abogado. Ik heb ook commandeer dat probabilmente este abogado eita ta se trabalho sempre sa kennen luk en meneer aqui nota commande lei, is a beker. Anto en meneer aqui sal explique que tende chon, lo que bota siendo no por. Pas se senhora que agora benum bij lans besluit, e se bostan que quita su autoridade pedi, quita su carteira, pas me se se bij lans besluit. Anto quase mas preta, me commandeer que Evelyn Leve Cruz nota waarnemer di senhora Lopes Trump. Me sien nota waarnemer di senhora Lopes Trump, e no por zomar tuma over, e carteira de senhora Lopes Trump tampouco. Ta, segundo me te compreender, senhora Glamour Cruz, te sunco te autorizar. E pa que sa que te importante, pa sobra justamente di e carteira di Lopes, tem diferentes coisas que te estipula pa lei, que o ministro é responsável pe, e segundo me, se bo no cane caminho é correcto, bo ponhava de problema, mas oro, e bo ponhava com decreto na importante que porta hasta nulo. Que men, lá não sou biclado em saque, senhores, saque nanta acto nan de desesperação pa salva governo basa arriba corrupção, nepotismo e patronagem. Essa é a fundeixi, a driver de governo aqui. Desfeita me admira com o senhor Weaver Cruz da Bisa, mientras tanto que está aqui a carteira de senhora López, e também encargar a senhora López para fast-track a economia. Nossa economia, parte mais grande, está passando para o turismo. Quem pode explicar-me, está aqui a expertise que a senhora Marisol López-Trump tem, ou está aqui que a senhora Marisol López-Trump porra assim, para fast-track a economia. Porque para trazer mais turistas na Aruba. Blaga avião não bula mais lhe reportar para aqui, não. Mas não sei que avião também usa para não fast-track na aqui. Para parecer-me que isso é um ridiculez de primeira ordem, que você manda um senhor que não tem nenhum conhecimento de matéria aqui para fast-track trazer turista aqui, não. E isso aí diz um smokescreen que você cria para tu ir a santo no pueblo e assim quer que o pueblo te canse. Nós não te canse de pueblo e não sabe bombom que você vê político que você ganha. Você tem de você, que agora aqui não. E vlamna bosna atrás abira hopica gente, anto bos un saco basaca bos ocupa wo, e bos sempre me pensar ora que ta ba mira con nos focore com Marisol López Trump e mira si costa bai para. Anto ora que Evelyn Frusta bis, no, a ora que nan tur investigação que eta bai garantizar que nigo sigue. Senhores gaita ganha boso. Pa senta bai garantizar que nenhuma investigação sigue, pa tur investigação começar a comissar. Hope tem passar nunca bom comissar com nenhum dinam. Pa so botar o responsável, pa não lubida, Marisol López Trump. Estava a sostener o Atmar para se subir a mudaria no parlamento e Evelyn Weaver Cruz toma over a carteira de Atmar, Luna. Mas se botar aqui, after 12 anos, se botar aqui, assim, investição vai parar, assim, bom, assim, nada. Agora que não, que tem alguma investição, está canando, você não também garantizar que nenhuma investição não vai seguir. E se não, que tem mão de Lance Recherche e OM, se não, provavelmente vai seguir. Me tenho dúvida, não benefício de dúvida, mas Evelyn Weaver Cruz também faz um esforço para fazer assim uma investigação contra o Atmar Ondiber, contra o mesmo governo. E outro ministro, se é para ele ganhar vaca, para saber se não rende, não está querendo coisa. E se não também passa. Um outro comentário que é importante para realizar, agora que papia de reestruturação também continuar, me tem que reestruturação a comissar esse ilo seguir o caminho. Pero normais mens na investigação, forget about it. Agora que está visto, Aruba está de uma pior crise não, e está lamentar que o Partido Por não pode solucionar um problema interno do Partido Por. E problema aqui não tem um problema interno do Partido Por. Para sobre que a senhora aqui não, está fazendo parte de bom governo, e a senhora aqui está besta, sendo trabalho, está rolando a próxima de bom governo, que é meu problema aqui, não tem problema de por. E ainda não que a senhora aqui está e que ela manda investigar, nenhum de nós está trabalhando para o Partido Por. Tudo está trabalhando para bom governo, tudo está servindo bom governo, que é melhor que a senhora aqui está sendo um problema, e cria um problema, está problema de bom governo, não problema de Partido Por. Problema de Partido Por está na minha solução. Se está problema de Partido Por, então eu vou me chamar um comissão com representante de todo partido para me solucionar. Então, eu vou estar querendo, eu vou estar querendo, eu vou estar estúpido, que eu não estou compreender que a ABO não vai um render de MEP e de rede e um abogado, em caso que o senhor Swan, para solucionar um problema interno de Por. Evelyn Weaver Cruz não tem autoridade de Por. Ou tem autoridade em governo, não me engana nós com o problema de por, não. Será que tem problema de bom governo, que é uma culminação de nepotismo, patronagem, costa de corrupção, que está arrementada em bocada, para saber que o pino em governação passar em uma mentira, para querer em governação, para pino em governação passar em uma mentira, e para pino em governação passar em uma corrupção. Lá não são isso, não sei, para saber que nepotismo, patronagem, cumprimento de andel de partido político, a buta que você não pode chegar. Não é dois lugares. Para querer permanecer em governação para motivo de corrupção, passou hora que o Daphne Lujue, passou hora que a investigação está seguindo, você também
restrutura ora que dá fundo de joia bisa bosna que tá fora parte de bolsa mesmo o governo e tem um bisa tem problema interno se não bosna escopa essa capa for e me dá cora que o dinheiro que você bisa não quer que o também interesse rosa pabo não me segundo me tá brinca moça na loja para Daphne e na de mapa sobre rosa e da barranha para sobre rosa tá de uma letra que também pode marcar o governo e sei tudo ainda compreende anto lógico esse tempo é bom mostrar core que o senhor Daphne de joia para Kiko passou ela bisa tem de corrupção no governo e a mim não também sou sem corrupção que base passa aqui anto o Cuba corre com ele de bom mesmo partido que me bisa a mim Cuba também investiga gente de outro partido sorry senhora me te querebo lo que a mim te querebo também está sendo está puro botar mira como está aguanta o seia cada vez Cuba se ensaca um tique massa bom você está pondo um de tubo nem segundo de corriente velenga na você não você não boca para você possiga um tique aire foi arriba para você está deep cabo boi água e lá é bisa bom coisa mais senhora me não te quer tampouco Cuabo, nenhum dia estava interessado para nenhuma corrupção nem governação, para sobre o bom nasce denúncia contra o mês também, para nepotismo e patronagem, e ter dia de ave, para não sair de uma claridade se aceita a verdade ou não. Que não se entende se o Ministério Público está se investindo no Brasil. E outra coisa que me está dando hilaridade, que eu vou dizer que eu tenho problema de governação, de crise de um país, ando 15 anos, me está para me pôr, está disponível para me pôr e negociar para o país Aruba, me está saca. Marisol, quita Marisol sua carteira, que queda cobra placa de Puebla, não, no problem. Anto, a mim tu me carteira. Que vou te avisar, amigo, a boca de ser responsável para negociar, para tá voo abrir, para atender o crise, a boca tá em full um carteira de infraestrutura de bem, antes de ser assim, que o país e que tu consegue ficar mais fácil. Senhora, só de ganhar nós. Nós não tá muito chiquito e tampouco tá sendo aí, que nós ainda compram de ver que você tá vindo com nós há 3 anos e meio. 3 anos e meio de um governo baseado em corrupção e nepotismo e é período que falta, você vai lembrar na outra, você sigue que você não vai comandar e me tem que avisar, agora uma mira, um render em caso aqui, López, para é coisa que não pegaria de a saca isso com os benta para fora, o que me quer é que ela se está bom, e está sabido também que ela se ele, mas a realidade está, que não está apreciada no governo, e tem gente no governo que está ganha, que a senhora aqui tem que vai, e na final do dia também me está seguro que o bolso lo percurar para vai. Mas esse aí, não se sinta guarda, e mira que dia está chega, esse aí está no bolso não, mas não vem por ganhar não se, que o bolso está bem, sendo nada no momento que para garantizar, nem a continuidade de governação, ou não, sorry, nem a continuidade de tranquilidade no país aqui não, a única garantia que você que logra a continuidade de seu salário, e mais claro que você dura, está mais claro que você pode ganhar o que você está ganhando aqui. E lá que vem, tem um outro tema, a mim, da pessoa uma mira que tem um político, da forma parte do governo aqui, um professor, que é self-proclaimed leader e self-proclaimed professor, que está visto agora aqui não, que está bem, tu se mama como ele ganha seu mês de imprensa e está quase sem ele o que ele está querendo. Ele está querendo que ele é o ministro de justiça mais melhor do reino e mais melhor segundo a ação do mundo, que ele tem solução para o teu problema. Ando uma tendência aí, hora aí, era para várias pessoas chamarem e me propisa postar em mensagem, não, quando mandar em mensagem, era para escutar o que andinha papi, onde veio aqui com a bisa, me tapando aqui com a bisa, palhaçada. Outro me pergunta, o que é o papel? Coisa bruxa. Certo? O que é o mestre que me recebi, está pensando em mim, que maneira que está o papel. Essa tem coisa, outra mais, menos bonita, que me mencionou na imprensa. Que é a maneira que está o papel. Que nenhum gente não pode compreender o que é o homem que está papiando. Ele avisa aí, era o povo, que sim, e tem 20 gente só para ajudar, então, com a meta tem mais que 6, então, 2 ou 6, provavelmente, tu coisa vai fazer, que eu me aconselho a ver. Senhor Becker, se você tem 20 e você ajudar agora, que busca 40. Para que 20 não tem, brother, não está chegando nenhum caminho, em busca 40, mas assim é 60, e mira se você faz sequer um 10% de lo que normalmente o ministro de justiça está. Se você está fazendo agora, que não é o que você está fazendo, o que você está bom mesmo um colega não te avisava, bom amigo te avisava, bom da falta beisa, mas ainda bom não quer compreender. A bom me te avisava, se bom mesmo um íntimo amigo, bom colega, é nunca lhe dava ganha pão, tu tempo, te avisava, tende mati. Me te lá vai a hora que não passou, porque caminha com a turma aqui, te caminha para o bairro de um abismo, e a mim não te vai cubo de um abismo. Ei, se bom não te compreender isso ainda, então eu me te avisava, não sou pileu fecaz cubo, e não sou pileu fecaz com o partido. A hora que não bota ribando o cícia de um abismo, é tá doido, me que todo dia tem problema no país aqui, não? Aí era uma tenda na denunciado para corrupção hasta, que a minha conta bisa agora aqui não com placa, milhões de colabine de Holanda, a vai de um projeto não com nota, cana, mas não é como se está, nossa fração, a manda se pergunta, nossa mira,
situação não hobby penoso caminha com baco um contender de um zé contender corta pouco buraco nem gente por um porto então ser a gente botar na durma bom me tem que ir coisa que não está digno de assim que o ser humano forral ora cubanha placa de Holanda. Holanda agora que está base que vem botar nos vai cura tela para santa bisa não está horta na placa então agora que aba a placa então não está tende e não está se pergunta me dizer que tem agora que uma luz de placa que caminha com container botar com a corta em que ainda tem gente aqui rato ora rende com pega na candela com ainda para não vir de coisa me que saque botar bisa botar o ataque o arcio tu entra bisando outra canando caminho da robes então agora que botinha dormir a bom que base que placa que para se que milhões na cadrenta de Bruno de Justiça e de Holanda e botar em renda dormir agora que arriba flor de um container. Mica é nota um rocket science para convertir um container. Tem mais caminho no mundo que não convertir um container em céu. Pero não maneira como está assim agora que não descorta um porto de engenho antocera turende de um container. Sabe de um coscuta incrível está passando em país aqui, mas como de um calor sufocante, é muita espera com bem investigação para nós lamentar depois. Pero sabe que te custam que Humber mas sabe de mundo está sendo. É Humber que avisa o povo que tem tua solução. Está sendo essa coisa aqui, e senhores, está papeando em mesmo construir dia. E corda, ora com gente que está repetindo um curso, hobby best, está vai querer, e mais está vai querer. Lamentavelmente, nesse caso, P, está com cada vez que repetir que está professor, que está tu curso, tu está rariego, mas menos está querer sim, mas está vai estar querendo, está vindo um perigo. Que está querendo que o senhor Wave Cruz, se quer solucionar o problema de sua governação, e não se saca que está a carteira de Marisol só. E se vai ministrar, mas se tem maioria de ministrar, e que tem carteira de Becker também, para sobre o segundo Becker tem um perigo mais grande que Marisol López Trump de casa. Marisol López Trump, que está sendo investigação junto com o mini partido por, me está compreendendo, para ao menos está parce, que tem certo com o que está fazendo, que está make sense. Andin Becker tem o que está papi, que está agora, que não está make sense, e me está dando a definição de um conselho. Porque salva o país aqui não, e porque salva a justiça, e a segurança do país aqui não, vai ministrar, mas não se vai fazer aqui de quitar a carteira, botar trazer um decreto, botar mandar para o parlamento, e me seguro que botar a maioria para pôr quitar a carteira de Andin Becker, mandar o governo que se firma, então se liga, e vai fast track o mês para a oficina de abogado que ela bem foi dizer, mira se é parna de GTA ainda não, ou se é um comissário de novo, mas em todo caso, ora, que o Cabarão sabe que o Loro Tolestinque querê, e Cabarão abissabo, e porqueria com Andin Becker está sendo agora que tole hobby stinky, dois nit, então o momento chega para pôr em ordem no gabinete. Tuei fliga nem clap, já caiu, batendo de sua ministrada, basta se é falta, botem o trai decreto, trai sua de Andin Becker de Bia manda parlamento, e botem mira seguro, seguro, que botem que me sostém para correr com um grupo de gente não que nunca vão me ser a comissão na primeiro lugar, de forma que eu com ele. Pero basta se ele, basta botar mais coisas com ele. Então, pensei também que eu vou quieta com ele até o final. Então, lá que tem aqui, se tem pergunta de prensa, eu vou contestar isso aqui. Sim, eu tenho uma pergunta, senhor Power, com respeito à parte de destituição de senhora Marisol López Trom. O Mr. Becker disse que tem um ponto válido suficiente, mas... Punto Mario. Está siente que lo que Marisol está haciendo está afectando el gobierno de un sentido, existe su base, está en una prensa, y es por contribuir a desestabilizar Aruba. ¿Cuál es tu opinión tocante la palabra de Andin Becker? Bueno, pues a mí no escuché, pero no me avisaba, pero yo pienso que tiene una pantomina completa y era que la atende. Yo pienso que no comprende, pero yo pienso dos cosas. Lo que Becker está haciendo está desestabilizando Aruba, yo pienso más tanto, que lo que Marisol está haciendo. Pues Marisol, me han avisado a aprobar el manejo de vagamundería de Otmar Odiber en Parlamento, Andin Becker, Evelyn Eva Cruz, Dangui Odiber, Chris Romero, Glamber Cruz e Misa que mais não está aí dentro, não aprobar a vagamundería de Otmar de Ministerado. Que me dan turta mes coisas, tal para qual. Então, certo de mim que me bandido tinta governar junto. Certo, que me cita para a destabilização, Andin está assim, mesmo coisa of pior com Marisol. Em dois lugares, Andin Becker não me pretende que não surta cansa aqui. Mas Andin Becker não sabe mais bom que a intenção de Andin Becker está e não sabe também que Andin Becker está mandando todo esse certo gente. Para ser partido, ainda é um partido que tem acionista. A gente não diz para fora, está doente de partido e não está decidindo que está passando o partido. Então, não está manda e não está avisa que não está dando assim, então não está baila segundo que está toca. E Evelyn Eva Cruz, mesmo coisa, não está baila segundo. E Andel Horst não está toca, passou para o senhor, não tem governo. Então, Dori é sei, Andin está sendo pantomina que está sendo aqui, está perdendo, me querendo louvada, está perdendo tua credibilidade, pode tu rende,
y seguro hay profesional en la comunidad para sobre tú vende me se puede vender cuando Becker me quieren para un tiquitino como botín que en Barisol López Trump que no acude nada nada de ley para comprender el funcionamiento de estatsrecht y de ley mejor cuando Becker también ese me se puede saber cuando Becker arranca su mes de una camisa de 11 barras camina que no puede sacar su curva y pese a estar pegando de pantomina que está pegando de huelquina pero solo no son eso con otro si vos te quedas Barisol López va a pisar mi serio. Se Andin Becker te dice que es un gran profesor de ley que mete a escribir ley. Pero te quiere echt que si Ananta que Marisol López va y no la va, pues me te pisa, si Marisol López Trump está forma parte de nuestro gobierno, a mí como ministro de justicia y no se dice que tengo un va, nos nunca lo ha dicho que tengo un va para se investigar la corrupción de un otro colega, pero si nos dice que tengo un va, está va. Mientras imposible te pisa a mí que desde 5 de junio hago como gran profesor, no por sacar Marisol López Trump fuera de gobierno. Es imposible como quiere. Que me pantomina que está haciendo, está para sobre que se ocupa de un cosa y no explica, y no sabe cómo explica que para sobre es señora aquí. Después que ella defiende la corrupción, a otra brindando la corrupción, como que es aquí. Es lo que no explica, y su colega no quiere explicar con ella, su colega no. Es fuera de su nanku, a brindar tiempo contra el mal liberar, con el vinco. ¿Me acuerdo? ¿Me acuerdo? ¿Bus de corrupción turco está en tiempo de campaña de Partido Red? Ahora que el gobierno aquí va a estar en la corrupción a forma, la tiene honeymoon de mes un bus, honeymoon trip, de mes un bus de corruption tour. Entonces, después que honeymoon es acera, no queda, tenía otro. Mes que de matrimonio no está pleita, pero el divorcio no ha bien, por sobre que el amor por placa, no es amor para otro, el amor por placa, el salario, está mucho más grande que el amor por pueblo. Entonces, se no te sienta ainda. Entonces, tengo que comprender ahora, que lo que Andín Becker está haciendo ahora aquí, está un cátedra de más raro, pero está su último roceana está hablando de desesperación, porque queda sirve diablo y sirve un interés ajeno del gobierno. Que usted día de hoy, Andín, por mostrar un cosa que la hace, un tres para mí de prensa, un cosa que la hace, que tiene interés del pueblo, que no, ni un, nada. Todo lo que hace está interés de gente cerca de un partido y de una agenda. No hace nada para servir al pueblo. Siguiendo con el tópico, señor Dowers, él dice que esta país sale, no está ahí nada ministerio, tanto que la señora Marisol López Trump no tome una decisión. ¿Por qué afecta el gobierno? No. Si Andín queda sin país, me está mi hijo para el pueblo. Andín va a casa. También para el pueblo, que me saque también una bendición según para el pueblo, si Andín queda sin bay ministerial. Pues ahora hay un problema, crea problema para el pueblo. Entonces, ahora emite que es una solución. No la hago tu no me avisaba, la hago tu gente, toma su cartera también, ofen, le queda su caso, no. Pues está siendo más malo que está así, bon. Que me emite que si él avisa la data y era, me emite que era opinión, no está contento. Que me echt, believe me, en manera que no está produciendo nada, y no pasa nada, y emite tener visa, él quita un comisario de policía, y no saque para ser comisario de policía, voy a te puntra un ex-corp chef para visa que tengo así. Que me ahora, la haga el ex-corp chef con diferentes otros amtenanas, run the show en la justicia, la que queda caso. Então, o problema está solucionado para o que se trata de problema de segurança e justiça no país aqui. Qualquer outra pergunta? Não? Mas, obrigado pela sua presença e nos siga de cima aqui.